Gente, eu tô aqui agora na loja Mundo das Utilidades, que fica aqui em Afogados. A lojinha, né? Super babadeira, de preço único, que vocês já conhecem muito bem. Só que eles estão com essas novidades aqui, ó, pro Dia das Mães. Olha só que coisa linda. Eles montaram kits. Tudo na mesma paleta de cor. Esse daqui mesmo, terracota. Eu fiquei encantada. Ele vem com a fruteira, vem com o escorredor. Esse pote aqui, grande, de 3 litros e 600. E o escorredor de talher, ó, na mesma paleta de cor, né? Fora a embalagem, que é linda, ó. E especialmente agora pro Dia das Mães, né? Olha que lindeza. Por R$25. E tem outros tipos também. E além que você pode vir aqui e personalizar o seu próprio kit, né? Escolher suas coisinhas. Ó, esse daqui tá no valor de R$30. E olhem só as utilidades que tem. O farinheiro. Vem 2 potes de 3 litros e 600. Vem a suqueira, né? A jarrinha. E vem a utilidade para colocar o sabão em barra, o detergente, a esponja. Organizar, né, aí a pia. Tem esse outro tipo aqui também, ó, que já são outros potes. Vem esse pote aqui que é tipo marmitinha, que é dividido, sabe? Jarrinha também. Olha esse vermelho aqui, ó. E aí você pode levar da cor de sua preferência, né? Tem esse vermelho aqui que já conta com outros tipos de utilidade, está por R$25. Tem esse azul aqui, ó, que eles fizeram, que é só de potinho. Incrível, né? Quem é que não precisa de pote, minha gente? É sério. O tempo inteiro a gente empresta, a gente perde, quebra, enfim. E aqui os plásticos são muito bons, de ótima qualidade. Esse preto aqui tá incrível. Vem também o escorredor, o potinho, a fruteira, o pote de 3 litros e 600, a farinheira. O açucareira, né? Esse daqui também, ó, composto por potes de todos os tamanhos. Olha que maravilha. E a embalagem aqui é o charme, né? Maior. Olha que coisa linda. Especialmente agora pro Dia das Mães, ó. Esse daqui também. Esse daqui tá de... Deixa eu ver o preço. 30. Esse daqui tá custando 30. Tem esse outro vermelho aqui, ó, que eles fizeram com lixeirinha e tudo, pra organizar aí a cozinha. Enfim, se você perceber assim, né, no caso, que sua mãe, sua madrinha, sua avó tá precisando organizar um cantinho, você dá uma passadinha aqui no Mundo das Utilidades, porque coisa tem, viu? Coisa tem. A não ser também isso daqui também, ó. Chapéu, bolsinha pra praia, essas coisinhas aqui pra jardinagem, ó. Vocês sabem também que vende vasinhos, né, pra planta. Pano de prato, você pode fazer tipo um compilado assim, uma cesta de utilidades mesmo, sabe? Os talheres, ó, que são 2 por R$5, né? Vocês já sabem também, ó, os talheres dourados, que são lindos. Tem esses coloridos, escorredor pra pia. Essas tacinhas, ó, minha gente, estão em oferta por R$3,50 até amanhã, de acrílico. Então, se, até amanhã, né? Domingo, dia... Primeiro. Dia primeiro, fiquei confusa. Dia primeiro, ó, que linda. Com a bordinha dourada. Então, se você tiver interesse, amanhã eles abrem até o meio-dia, tá certo? Então, não tem desculpa pra não vir. Ó, mais chapéus por ali por cima. E aqui eu vou fazer um giro, né, nessa parte aqui. Vocês lembram que da última vez que eu vim, eu mostrei lá a parte de vidros, tudo pra vocês. Então, agora eu vou mostrar esse outro corredor aqui, que eles têm embalagem pra presente, ó. De todos os tipos, sacolinhas, tudo, ó. Conjunto de copinhos, 3 unidades. Tem mais taças por aqui. Tacinhas de sobremesa. Olha que maravilha. Você pode fazer um conjuntinho e presentear aí quem você ama, né? Olha que maravilha. Eles vendem de tudo, ó, gente. Olha que linda essa canequinha. Você pode também colocar com chocolate dentro do presente, né? Daquela embalagem que eu mostrei pra vocês. Olha esses copos também, que lindos. Ai, eu amei. Ó, mais embalagem pra presente. Eles têm de todo tamanho. Tem sacolinha, tem caixinha. Esse daqui pra colocar limão aberto, ó, minha gente. Limão. Aqui. Opa. Aqui, cebola, tomate. Olha que maravilha. Coisinha pra unha também, ó. Kitzinho de bacia. Tudo, tudo, tudo eles têm por aqui. Olha só esse outro pote. E a qualidade é incrível, minha gente. De verdade. Olha que pote mara. Tem no cinza, no preto, no azul. Tem esses potes maiores aqui, ó. Que é ótimo, assim, pra final de ano. Ou então, datas comemorativas como Dia das Mães, Dia dos Pais. Ó,
mais potinhos pequenininhos para guardar verdura já repartida, né? Potinhos transparentes que são ótimos pro dia a dia, pra gente ver o que é que tem dentro. Essas cores que estão na moda aqui também tem, viu? E como eu mostrei pra vocês lá no kit, eles vendem tudo de uma cor só. Então é só você montar aí seu enxoval. Ó, tem essa outra... esse outro potinho aqui de 1 litro. Olha que lindo. Olha as cores. Tem no amarelo, tem nesse tom de terracota, tem no vermelho, tem nesse verde água que é lindo. Tem nesse outro tom de verde aqui que puxa mais para um cinza. Tem roxo, tem rosa, muitas cores. A variedade é muito boa. Olha esse pote também. Muito mara. Pra cá, pra cima, ó, gente, tem esses de 3 litros e 600, que são ótimos pra essas datas comemorativas, né? Como eu falei pra vocês. Ou pra quem tem família grande também, dá super certo. Olha esse, que top. Ele é tão bom, tem tão boa vedação, que dá até pra fazer de organizador, né, não? Pra guardar miudezas. Ó, deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Olha que mara. Qualidade muito boa mesmo. Vale super a pena. Vocês sabem, né, que eu indico essa loja aqui pra vocês há tempos. E agora nós somos parceiros. E eu tô super feliz. E isso se deu muito também por conta de vocês, né, gente? Vocês vinham, que vieram, né, aqui na loja, ó, e disseram que foi por minha conta, que vocês viram os meus vídeos. E eu fico extremamente feliz. Olha que massa. Mantegueira, tem no branco, tem no verde, tem no rosa, no azul. Mais potinhos aqui pra cima. Esses potinhos aqui, ó, pra guardar medicação, né? Guardar em um lugar que não, criança não tenha acesso. Fica ótimo também. Garrafinhas, tem de todo tipo por aqui. Esses organizadores aqui eu acho mara. Pra você organizar o seu banheiro, não precisa estar gastando horrores de dinheiro, minha gente. Olha isso. Porta sabonete, tem organizadorzinho de acrílico também, ó. Muito top, da Plazútil, tá? R$5, vocês já sabem. Tem o porta-escova também em acrílico. Olha que mara. Tem esses adesivos aqui, ó, gente, pra colar em porta ou pra colar em corredor, assim, fazer decoração, né? Tem esses aqui também, ó. Tem vários tipos. Pra cá tem o porta-algodão e cotonete, ó. Olha que mara. Também de acrílico. Você pode ajeitar, organizar seu banheiro inteiro com pouco dinheiro, assim. Com um investimento baixo, sabe? Eles vendem cinto, vendem brinquedo, ó. Tem cédulas aqui, ó. Tem coisinha pra pintar. Então é uma loja, assim, muito, muito, muito completa. Tem brinquedo pra pet, ó. Tem patinho. Enfim, é tudo R$5. Até pra quem tem negócio também, assim, ó, restaurante, barzinho, lanchonete, tudo eles têm aqui. Até pra armazenamento também, nesse spot grande, eu falo pra vocês, serve pra isso. Aí tem assim, ó, açucareiro, combinando com farinheira, combinando com jarrinha de suco, coador de café, talheres também, ó. Tudo, tudo, tudo eles têm por aqui. Pra cá tem mais brinquedos, ó, minha gente. Carrinho, conjuntinho de carrinho. Ó. Olha esse. Ai, meu Deus, esse daqui eu brincava quando eu era pequena. Esse daqui de ficar acertando, ó. Ai, que mara. Amei. Pra cá mais carrinho. Tem mini quebra-cabeça, não. Esse joguinho aqui de montagem, né? Ó. Coisas pra jardinagem, vocês já sabem. Vários tipos de formato de jarros pra planta, ó. Tudo por 5. Porta-papel toalha ou papel alumínio. Organizadorzinho pra pia, ó. Esses daqui. Bacia. Ó, as jarrinhas que eu falei pra vocês. E é de uma qualidade, assim, muito mara, minha gente. 1,8 litro. Aí tem ela no transparente, tem no verde, tem no azul, no cinza, no terracota, no branco. Esses potinhos aqui também, ó, que são estampados, né? E tem muita gente que gosta. Olha esse estampado com flores. Eu sei que tem muitas amigas que gostam, sabe? Olha que lindo esse daqui. Tem transparente com a tampa rosinha também. Aqui desse lado. Tem mais utilidades, ó. Funil de todos os tamanhos. Bacia. Essa daqui dá pra fazer de bandeja, ó.
pra organizar algumas coisas, sabe? Ó, pra servir também, tem várias cores esses dois modelos. Escorredor, cabide, que é uma coisa que a gente precisa, assim, o tempo inteiro. Ó, esse conjuntinho aqui com 4 unidades por R$5. Escorredor, peneira, tem essas meias, ó. Utilidade pra unha também. Esse rolinho aqui pra tirar pelo de roupa. Conjuntinho pra pente. Ó, sei que tem gente que não anda sem isso na bolsa, né? Aí pra cá, mais utilidades, ó. Tem muita, muita, muita coisa mesmo, minha gente. Muita coisa. E agora o foco deles é no Dia das Mães, né? Pra gente presentear e gastando pouco. Porque a gente sabe que a situação econômica do nosso país tá bem complicada. Então, pra não passar em branco, tem opção, sim, de presentinho baratinho. Ó, eles vendem todo tipo de utilidade. Tem ferramenta também. É uma loja muito completa. Tem essas colas aqui, ó, pra cola quente, né, pistola de cola quente, pincel, caderneta, fita durex, enfim, a gente tem de tudo aqui, tudo por R$5, é uma loja bem completinha. Tem essas coisinhas de decoração também. Aqui pra cima, ó, lápis, hidrocor, tem esse kitzinho aqui, ó, de paleteiro e saleiro também. Olha que mara. Pra cá, coisinhas de alumínio. Pra cá, bolzinhos, ó. Da mesma estampa dos copos que eu mostrei pra vocês lá no outro corredor. Aí tem assim também, ó. Vários pratinhos. Ó, que lindo. Colorido, sabe? Pro dia a dia. Olha esse. Ó, os pratinhos também coloridos. Igual, ó, minha gente, também infantil. Esses daqui também, ó. Esses bolzinhos. Jarrinhas de vidro. E essa parte de vidro aqui que vocês amam. Piram, né? Quando eu mostro. Ó. Várias canequinhas, xícaras, potinhos também organizadores. Que a gente sabe que em outras lojas esse daqui é bem mais caro. Ó. Ele é desse tamanho. Dá pra fazer porta-tempero, né? As canecas, que são lindas. Essa daqui é linda, ó. Olha que mara, minha gente. R$5 apenas. Vale muito, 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 muito a pena. Ó, essa daqui também, eu sou apaixonada por ela. Olha que linda. Uma mais linda que a outra. Aí tem esse modelo aqui mais baixo, ó, pra quem gosta. Tem os conjuntinhos, né, que já são a caneca e o pires, por R$5 também, muito baratinho. Aqui embaixo tem pratinho, tem mais caneca, tem bandeja. Tem pratos da Duralex, ó, transparente pro dia a dia, que é mara. Muito mara. Tacinhas pra sobremesa, que inclusive você pode fazer o kitzinho pra presentear aí sua mãe, sua avó, sua tia. Enfim, muito top. Olha que lindo, gente. Eu sou super suspeita pra falar, não vou mentir. Olha essa tacinha pra sobremesa, como é linda. Linda demais. Tem mais taças aqui, ó. Pra montar bar, o cantinho do bar, sabe? Tem bolzinhos, ó. Transparente. Tem no azul, tem no verde, tem nesse tom aqui. É, que hoje em dia é chamado de âmbar, né? Que é tipo um douradinho, ó. Olha. Chique, né? Muito chique. Agora, voltando para o Dia das Mães, ó, aqui tem embalagem para presente de vários tamanhos. Tem caixa, tem essas sacolinhas também, ó. Tudo por R$5. Tem sacola pequenininha também, para quem quiser dar uma lembrancinha. Ó, sacola não, né? É embalagem mesmo. Embalagem pequenininha, tem média, tem grande. Todos os formatos. Tem esses saquinhos, ó. Que lindo, gente. Por R$5, às vezes a gente fica louca, né? Tem um aniversário pra ir em cima da hora, a gente não tem embalagem. Saibam que aqui tem, e super baratinho. Espelho, porta-retrato, ó, de vários tipos. Inclusive esses aqui, ó, agora também pro Dia das Mães, eu fiquei pensando. Tem esse daqui, escrito Love, que tá lindo. Olha isso, que coisa linda.
tem branco, esse tem branco e tem rosinha. Pra cá tem mais kits de potes, ó, 3 unidades por 5. Tem disponível no rosa, tem disponível no laranja, ó, no vermelho. Esse daqui também, ó, são 3 por 5. Ó, mais embalagens ali pra presente. Tem esse daqui, olha que mara. Ó. Olha os copos, minha gente, que chiqueza. E são copos pesados, sabe, de vidro. Que ninguém diz que você pagou 5 reais. Inclusive, tem esses aqui que eram iguaizinhos os meus que eu usava lá em casa. E eu paguei tão caro no meu conjunto de copo que vocês nem sabem. Mas é assim mesmo. Aí aqui tem deles também. Tem um copinho americano, tem outros modelinhos de copo. Tem copinhos assim menores, ó, que são ótimos pro dia a dia. Esse daqui tá lindo. Vou pegar 2 porque eu tô com medo. Olha como é lindo. Todo detalhado, sabe? Tem 2 aqui na minha mão. Enfim, é o paraíso mesmo da dona de casa. É o paraíso. Tem esse aqui dessa cor, ó. Que o que eu acho massa é que se você quiser fazer o kit completo em uma mesma cor, eles têm, sabe? Tipo azul, essa cor, essa tonalidade de âmbar também. Ó, mais potes ali pra cima. Tem tapetinho. Tudo vocês vão encontrar aqui. Pra quem tá montando enxoval, pra quem tá refazendo enxoval, vale super, super a pena. Tem coisa pra pet também. Fora que agora eles estão aceitando o cartão de crédito, né? O que é mara. Ó, coisinhas em alumínio também, forma, panelinhas, assadeiras, ó. Tem de tudo por aqui, minha gente. Tudo mesmo. Ó, bolinho. Que é super prático pro dia a dia, né? Pra gente, pra quem toma café, tipo, sozinho. Feito eu, por exemplo. Olha que mara. Copinhas de shot. Opa. Gente. Aconteceu um acidente. Ainda bem que não foi vidro. Ai, cadê o outro? Eita, pega esse. Obrigada, Erika. Olha só. Pezinho pra porta. Eles têm também. Tem essas coisinhas aqui, ó, pra jardinagem. Vassoura, incenso. Ó, tudo pra pet eles têm por aqui também. Olha isso, gente. Não falo pra vocês que tudo de utilidade vocês vão encontrar por aqui. Quadrinhos, pá. Tudo, tudo, tudo por aqui, ó. Tapetinho. Fiz um tourzão pra vocês, não foi? Aqui, e aqui a gente volta pra os conjuntinhos do Dia das Mães, que estão lindos. E ressaltando, né, você pode vir aqui e você pode montar o seu kit de acordo com o que você quiser. Ah, Andressa, mas eu não quero, não tô precisando de escorredor. Posso colocar um potinho no lugar? Pode. Ah, Andressa, mas eu não tô precisando de farinheiro. Posso colocar um escorredor no lugar? Pode. E tudo eles têm por aqui. Aí eu vou aqui na frente agora pra mostrar pra vocês, ó. Os tapetinhos eu mostrei, não foi? Pra mostrar pra vocês o endereço, tudo certinho. Ó. Fica bem aqui na frente da tenda. Na frente das Casas Bahia, aqui de Afogados. Aqui já é ponto de ônibus. Ali na frente também é ponto de ônibus. Aqui já é igrejinha de Afogados. Muito fácil acesso. Ó. E pra cá tem a logo da loja. O Mundo das Utilidades. Aqui é o Instagram novo deles, minha gente. E agora eles estão com Instagram. Quando eu vinha, não tinha. Então já segue lá. Até pra me ajudar também, né? Dizer que foi por mim. Pra interagir com eles. E eles estão atualizando todos os dias o Instagram. O endereço, ó, Rua da Paz, 332 Afogados, Recife. Aceitamos cartão de crédito, débito, Pix também, ó, todos esses cartões. Aqui na frente da loja vocês têm mais utilidades, ó, escorredor, potes, bacia, balde, tudo tem por aqui. E eles parcelam a partir de 20 reais, viu? Então, assim, é muito fácil de comprar, não tem desculpa. Ó, passa vários tipos de ônibus aqui na frente. E é isso, minha gente. Se você colocar o endereço também no Uber, vem parar aqui na frente. Pra parar, pra vir, pra ir embora também, eles param aqui na frente. Então, não tem problema, não tem dificuldade nenhuma, tá? Aqui logo tem um ponto de táxi também, pra quem preferir. E é isso.